Que vocês quiserem iniciar, nós. Pessoal, nós vamos dar início à nossa coletiva. Primeiramente, quero aqui cumprimentar o vereador João Fábio, o vereador Caboclo, o vereador Douglas Matos, o vereador Ivan Roberto Westphal, cumprimentar a toda a imprensa aqui presente. Nós vamos, nessa coletiva, passar alguns detalhes sobre a CPI que foi desenvolvida por esta casa. E a partir desse momento, eu passo a palavra ao vereador Douglas Matos, que foi a pessoa que presidiu toda a CPI, que tem todo conhecimento, todos os fatos que ocorreram e todos os dados necessários para passar para a imprensa e toda a sociedade, principalmente Criciúmense, né, que foi a classe atingida, e passar todas as informações no qual vocês vinham a gente vai repassar e o que vocês realmente vim aqui questionar para ser respondido. Então, a partir desse momento, eu passo a palavra ao vereador Douglas Matos. Boa tarde aos colegas vereadores, boa tarde aos representantes da imprensa, das mídias, meus cumprimentos aos servidores da casa, enfim, a todos os presentes. Eu suponho que o melhor encaminhamento fosse se eu fazer uma pequena apresentação.
apresentação e depois a gente abre. Pode ser assim? Tá legal? Combinado? Beleza. Bem, pessoal, eu primeiro quero informar que o vereador Zilli, ele está com o pai. Está acompanhando. Já está chegando? Bom, melhor ainda. Mas está acompanhando do pai em Tubarão, um problema de saúde, e se Deus queira, tudo bem, e daqui a pouco pode ser que ele já esteja chegando na casa. Informação é que ele já deve estar chegando. Mas informe que ele apoia completamente essas opiniões e essas decisões de encaminhamentos que nós vamos apresentar para vocês. Bom, nós estamos entregando um texto denominado Desdobramentos da CPI e do esgoto. Pois bem, nós fizemos aqui na casa ano passado a CPI do esgoto pública, acompanhado, acho que por todos que estão aqui presentes. O material foi remetido às autoridades competentes que fizeram um aprofundamento muito maior que o da Câmara de Vereadores, com mais instrumentos, com mais capacidade de investigação, com mais experiência. Enfim, com um arsenal próprio da Polícia Civil, que é uma polícia investigativa, com a experiência do Ministério Público da Polícia Militar, que também teve momentos importantes nesse inquérito policial, foi aberto um inquérito com esses órgãos, foi dado andamento, foram protocoladas duas ações, uma ação civil, uma ação penal. A ação penal tramita em segredo de justiça, nós não temos exatamente a informação, mas queremos crer que é por. Cremos que deva ser por causa das gravações autorizadas pela justiça, dos grampos autorizados pela justiça. Talvez tenha ali algum assunto particular, que de fato não é o caso, devia ser tornado público. Isso é um assunto que ainda vai ser tratado no seu devido tempo. Mas, com o conhecimento possível pela lei da ação civil pública, e somente depois que o juiz de direito confirmou
a concessão de uma liminar com termos muito mais contundentes do que os termos do relatório da CPI. Isso é fato, é só comprovar, constatar. E com a concessão da liminar, indisponibilizando bens de 5 pessoas, dentre os quais 2 pessoas da mais alta e da mais profunda intimidade do prefeito e do vice, nós então resolvemos, a partir dos conhecimentos das investigações, a parte que foi possível conhecer, fazer os seguintes encaminhamentos. E eu quero dizer que eles são absolutamente entrelaçados. Não existe possibilidade nos 4 pontos. E são 4 pontos iniciais. Não quer dizer que a gente não possa futuramente adotar outras medidas. Mas inicialmente nós, os vereadores que estamos aqui na mesa, vamos fazer os seguintes procedimentos. E eu justifico por quê. Primeiro, nós não nos conformamos com a manutenção funcionário público num setor tão sensível quanto o setor de licitações na prefeitura, sob o pretexto de que é de absoluta confiança do chefe do Poder Executivo local. Se o chefe de licitações for mantido no cargo, isso implica para nós em um prefeito entrar dentro da crise. Porque já não é a palavra dos vereadores. É bom ressaltar aqui. Os vereadores nós não vamos fazer comentários muito nossos aqui, não. São comentários e principalmente consta constatações do Ministério Público confirmadas na frases, informações confirmadas pelo juiz de direito.
Por exemplo, justificando por quê, aí eu faço a relação do primeiro ponto com o quarto, por isso que eu digo que eles são conectados. Está profunda e amplamente comprovado nos autos da ação civil pública, com tomadas e depoimentos, inclusive foi feita busca e apreensão na casa de um subcontratado. O juiz deferiu a liminar e foi autorizada a busca e apreensão. Nessa busca e apreensão, foram encontrados, preste minha atenção, cheques de fornecedores da Prefeitura de Criciúma. Esses cheques saíam, vou lá ler na página, vocês veem aqui na página 34, aqui em cima, ó. Porque tem dois números, embaixo 33, eu vou me orientar pelo de cima aqui, 33, tá certo? Cheques de fornecedores, 34. Cheque de fornecedores, eu vou ler. É, considerável parcela de pagamentos aos subcontratados foi feita por Abrão e Selva mediante entrega de valores em espécie e cheques de terceiros em lugares discretos como postos de gasolina e no interior de veículos, sem qualquer registro contábil no município. Veja bem, eu vou tentar facilitar a interpretação disso aqui para quem não vive esse mundo da linguagem jurídica, que às vezes é meio chato. E eu peço que o João aqui, que foi secretário de Finanças, me ensine essa questão contábil aqui para todos nós, certo? Veja bem, quando uma empresa fornece para a prefeitura material escolar, lajota, areia, asfalto, gasolina, o que quer que seja, que
que quer que seja, essa empresa aí eu peço que vocês virem para a página 35. Essa empresa está aqui, ó. Essa parte aqui embaixo, ó. Diz ali o promotor. Deveria receber valores do ente público. Deveria receber. Se a empresa fornece pneu, lajota, gasolina, combustível, ela tem que receber. O João Fábio está dizendo há pouco tempo que 90% dos pagamentos, inclusive, são feitos com ordens de pagamento. E é isso, João? Mais que isso. Transferências bancárias para a conta da empresa. Portanto, essa empresa fornecedora, ela teria que receber, diz o promotor, e não entregar cártulas nas mãos de gestores. Ou seja, quando o Abrão Selva, segundo o promotor, entregava impostos de gasolina na nota do Ministério Público, lá no site, diz as escondidas, impostos de gasolina dentro de carro, quando eles pagavam com dinheiro e com cheques de terceiros, isto quer dizer que não para nós tem que ser reaberta, e o promotor disse isso, tem que se, nós vamos assinar os seis vereadores uma nova representação ao Ministério Público, pedindo uma investigação profunda em algo que o promotor disse, mais que nós. Diz o quê? Vou reler aqui com vocês, ó, 35 de novo, nessa parte aqui. É claro que a utilização de valores em espécies e principalmente, presta atenção, de cheque de fornecedores, a parte forte agora da entrevista coletiva, coloca em dúvida a lisura de incontáveis contratos firmados pelo município. Fatos que serão investigados oportunamente. Ou seja, as empresas
sei o nome delas. Página 33. Foram encontrados cheques na mão dos subcontratados lá na... Aqui, ó, 33 aqui, pessoal, aqui em cima. Foram encontrados cheques. Os cheques entregues por Guise aos subcontratados a mando de Abrão e Selva pertenciam a contas bancárias das empresas Retrasa, Recuperador e Tratores, Construtora Nunes, Transporte Interreal Planagem Rodrigues e Construtora Mendes. Tem que, para nós, tem que estar contabilizado nessas empresas, né, João? Os fatos e os negócios legais, supomos, que ensejaram, que deram causa à emissão de cheques das contas correntes dessas empresas e justificar por que foram parar na mão do Céu e do Abrão. Empresas que não tinham que receber, não tinham que pagar para a prefeitura, evidentemente, como fornecedores, tem apenas que receber da prefeitura. Vai direto para a conta corrente deles. Como eles vão justificar? Queremos que isso seja melhor justificado no novo inquérito. Como que isso foi parar na mão de gestores da prefeitura? Tá certo? É muito, muito grave isso. Ou pelo menos abre uma possibilidade de fatos. Que coloca, isso aqui é importante, coloca sob suspeita não apenas a Artevila e os subcontratados, e isso a priori, apenas como um raciocínio do próprio promotor, ele nos levou, o promotor nos levou a concluir que esse esquema, que segundo o promotor foi para desviar recursos para esquema político partidário, está na página do Ministério Público. Esse esquema envolve muito mais contratos além da obra do esgoto. Então, nós vamos fazer a representação ao promotor, pedindo a
a imediata abertura que ele mesmo disse que ia fazer, mas nós queremos protocolar para fazer o que a lei chama de impulsionamento. Impulsionamento do Ministério Público. Porque com o impulsionamento do Ministério Público, necessariamente a necessidade legal de se abrir uma nova instância apuradora. Um novo inquérito, enfim. E aí o promotor é que vai responder no futuro e não nós, sobre quais as decisões que ele vai tomar. Pois bem, a segunda, já falei do primeiro e do quarto ponto. O segundo ponto é o seguinte: a empresa Artevila, depois de todos esses, isso já ficou claro essa semana para a empresa. Depois de todos esses episódios, continuou contratando com o município, inclusive na semana passada, na segunda-feira. Na segunda-feira passada, foi fotografada, está no YouTube, foi fotografada e filmada de novo uma máquina da prefeitura, tal como foi denunciado pelo promotor depois da denúncia. E depois da entrevista coletiva, eu faço ressaltar aqui o depois. Depois, Artevila continuou trabalhando para o município de Criciúma e continuou usando máquinas públicas onde ela, a Artevila, deveria colocar a máquina, pelo que está escrito no contrato. Ela foi contratada para colocar as máquinas. Isso é o que ela fez na obra do esgoto. E agora é no PAV total. Ou seja, transferiu-se da obra de esgoto para o PAV total, a priori, evidentemente que o promotor é que vai investigar. Nós queremos a investigação disso. Zilo, boa tarde, não tinha visto. Nós queremos a investigação mais profunda disso, né? Porque a máquina que estava lá estava bem claramente com o logotipo da prefeitura de Criciúma. Tá? Eu tenho cópia, inclusive, da representação que eu já passei para os colegas. Então, essa parte está representada, mas nós queremos, nós vamos reivindicar aqui ao prefeito de público
protocolar na prefeitura um pedido de suspensão imediata de todos os contratos do município de Criciúma com a Arte Vila. Todos. Não é possível que depois da CPI, que nós relevamos essa altura de menor importância, mas principalmente depois de tudo que disse o Ministério Público. E lá na página do Ministério Público, na nota do Ministério Público, ele deixa bem claro que em uma das oito condutas tipificadas como crime, na opinião do Ministério Público, era exatamente utilizar máquinas e bens e materiais do município por parte da empresa Arte Vila, quando ela deveria colocar as máquinas e os bens por sua conta e vamos falar os materiais, se refere às lajotas, né? Que eles pegavam no presídio. Tem uma testemunha, uma, está aqui. Na primeira página, precisa olhar. Calma, não é central, porque está lá. Já está denunciado para nós, já está encaminhado e investigado. Só uma testemunha diz que chegava a fazer oito viagens ao presídio, só uma, trazendo o lajota para essa obra onde a Arte Vila deveria botar a lajota dela ali, não a nossa do presídio. E que tem mais gente que ele via fazendo, mais caminhões fazendo isso. Olha o volume financeiro para ver. Por isso que o promotor diz que esse 1.200.000 é apenas uma parte pequena do problema. Então, nós queremos a imediata rescisão, ou pelo menos suspensão até uma investigação. Suspenda, não precisa rescindir. Suspende até isso ficar esclarecido. Por fim, nós vamos comunicar à Secretaria de Justiça e Cidadania sobre de lajotas, porque isso é um programa de ressocialização de presos executado em parceria entre o município e o governo do estado. E jamais poderia estar envolvido um assunto dessa gravidade e desse tamanho. Essas são as minhas palavras. Se alguém quiser fazer uso.
a minha intervenção inicial está concluída. Algum colega vai querer fazer isso? Não. Então, está aberta a palavra para quem quiser. Está sendo gravado. Quando que vocês protocolam essa nova representação? A ideia é fazer essa semana. É uma questão agora de tempo, de redação, de redigir. Tá? Estando pronta a redação, é uma questão de sentar, preparar. Quanto a esse pedido que vocês vão fazer para a prefeitura, para eles suspenderem os contratos com a Arte Vila, qual é o poder que a Câmara tem de cobrar isso? Porque o prefeito costuma dizer que ele não é pautado pelo poder legislativo, que ele... Né? Qual é o poder que vocês têm de pressionar para que isso aconteça? Olha, Karina, o poder a Câmara de Vereadores propriamente não tem. Isso é fato. Está nas leis, nós não podemos ingerir. Nós não administramos a cidade. A decisão é do prefeito. Ele que tem que assumir para ele a responsabilidade desse ato. Tá certo? Se ele quiser assumir, é com ele. Nós poderíamos pensar, estou só respondendo aqui sobre hipótese, estamos conversando sobre isso. Poderíamos pensar até na possibilidade de pedir ao juiz ou melhor ainda, o promotor, né, que quem sabe na ação civil pública peça uma liminar para quem sabe, né, afastar servidores comprometidos e suspender o contrato do Arte Vila até devido à apuração, né? É uma questão que a gente pode arredondar isso entre nós aqui depois. João. A Arte Vila e o afastamento dos servidores são os dois pedidos que fazem. Nesse sentido, entendi bem. É. Pedem que cesse imediatamente contratos com a Arte Vila, todo e qualquer contrato, e pede também, mesmo tom, sugerir o afastamento no caso. Caso os servidores, é isso? Entendi bem? Exato, João. Nós vamos assim, ó. Pedir o afastamento do porque esse setor de licitação é por onde entram as pessoas para contratar com a prefeitura. Vocês vão pedir só o afastamento do servo ou do servo e do espírito? Não, nós achamos... Do servo e do espírito, são dois servidores, né? Nós queremos afastamento de todos os servidores. Isso. Dos dois? Todos os servidores. Sendo servidor público envolvido, tem que se afastar. Para nós, não significa, Delor, deixa bem claro
para que a gente tem que preservar o princípio do contraditório, né? Teve uma servidora pública que lembrou uma coisa muito importante esse dia de uma reunião sobre esse assunto para nós. Posso até dizer, foi a Bárbara, presidente do sindicato, lembrou bem. Aqui na Câmara mesmo. Plenário, uma manifestação que ela fez aqui. Quando qualquer servidor público efetivo fez concurso, se tornou efetivo depois de 3 anos, né, passado pelo Estado. É o caso do Newton, não é? Não sei. Mas independente... Não sabe? Newton não é efetivo? Não sei. Newton respira? Não sei. Mas olha só, se ele fez o concurso, ele é estabilizado, vamos usar o termo certo, estabilizado 3 anos depois que o estágio probatório. Mas antes ele tem uma efetividade, ele não pode ser demitido ad inutum. Não pode chegar simplesmente e tirar. Tem que abrir um procedimento administrativo. No caso, servidor efetivo, do servidor estabilizado. E você sabe que a legislação estabelece, cito vários casos aqui, se vocês quiserem, até de cabeça. E aqui próximo. O servidor é preliminarmente afastado do cargo. Continua remunerado, mas é preliminarmente afastado. É retirado da atividade para a apuração. Pois é, se é assim, por que se o Newton é efetivo? E se é assim a regra, por que ele não foi? Pois é. E mais, né? Estou perguntando se ele é efetivo, não tenho certeza. Não, eu também não tenho. Tá. Eu não vou fazer informação nenhuma aqui que eu não saiba. É, agora, o cargo comissionado, que é o caso do outro servidor, aí a lei estabelece o seguinte, a lei, a Constituição Federal, que são servidores detentores da absoluta confiança pessoal do prefeito. De fato, o prefeito diz que é da confiança pessoal dele. Ô Douglas, na sequência aqui do João. Eu ia tentar completar. É, o João perguntou aqui, vocês estão pedindo na prefeitura o afastamento dos servidores denunciados e que sejam cessados os compromissos os contratos com a Artevila. Isso, né, João? Essa é a tua pergunta, né? Eu só vou esclarecer que a palavra não é cessado, tá, João? Porque é suspender? Até apurar, né? Ok. Segundo. Suspende, não deixa continuar a execução. A representação que vocês vão protocolar é para investigar todos os contratos firmados ou todos os contratos firmados em torno da obra do esgoto? Olha, nós temos indícios de 4, né? Nós temos indícios de 4. Agora, é perfeitamente
perfeitamente plausível, na minha opinião, fazer uma investigação no sistema. Pois é, o que vocês vão pedir? Com certeza no sistema. Vocês vão pedir, então... As quatro nós vamos nominar. Então, todos os contratos firmados pela Prefeitura com essas quatro empresas, é isso? É. Com essas nós vamos nominar. Ok. E o que mais que pedem? E uma investigação.